Museu do Contestado. Aqui, o Contestado se faz história. Heroísmo e altivez, um cemitério é o que resta do passado, do Contestado cujo berço foi aqui. Pesquisar, documentar, salvaguardar e comunicar a produção cultural individual e coletiva da região do Contestado, tornando-se fonte permanente de informação e reflexão para as gerações futuras. Esta é a grande missão do Museu Histórico e Antropológico da região do Contestado. Mantido pela Fundação Universidade do Contestado, a UNC Caçador, que em 1995 sucedeu a Fundação Educacional do Alto Vale do Rio do Peixe, FEARP. O Museu do Contestado foi criado em 1974 pelo historiador Nilson Tomé e pelo antropólogo e padre Thomas Peter, com o objetivo de criar assim um centro de pesquisa, preservação e transmissão da cultura do Contestado às futuras gerações, transformando o Caçador em um polo cultural regional. Funcionando primeiramente em uma sala na Rua Santa Catarina, posteriormente transferiu suas instalações para o campus universitário, onde funcionou até 1986. Em 1985, começou a elaboração do projeto de construção das atuais instalações, com base em plantas, fotos e documentos antigos, a fim de reproduzir de forma ampliada a antiga estação ferroviária de Caçador, construída em 1910 e destruída por um incêndio em 1943. Com o projeto de João Amâncio Costa Filho e com recursos financeiros e convênios firmados junto à Fundação Catarinense de Cultura e Secretaria de Cultura, com a participação ainda do governo estadual, prefeitura municipal e empresas locais, começa a construção da sede própria do museu. Sob a administração da FEARP, com a ajuda de 30 carpinteiros, pedreiros e marceneiros, cedidos pela Rede Ferroviária Federal, o novo prédio foi inaugurado em 25 de outubro de 1986, com o nome de Edifício Aquiles Stengel, homenagem ao engenheiro responsável pela construção da ferrovia no trecho Porto União a Caçador. Com área interna de 460 metros quadrados, é todo de madeira de pinho e embuia, assim como o original. Fazem parte do museu uma locomotiva Baldwin Mogul, fabricada em 1908, e dois vagões, um de passageiros e outro de administração, utilizados neste trecho da estrada a partir de 1910. Também no terreno está erguido o obelisco da aviação militar no Contestado, marcando o local onde foi construído em 1914 um dos quatro primeiros campos de aviação de Santa Catarina, destinado a aeronaves empregadas pelo Exército Brasileiro na Guerra do Contestado. Ao lado encontram-se um dos 20 marcos históricos do Contestado, que sinalizam os locais de combates e redutos na época da Guerra do Contestado. Recebendo em média 1.200 visitantes por mês, é hoje um dos mais belos e reconhecidos cartões postais da cidade. Foi eleito em 1997, por voto popular, o segundo marco caracterizador do estado de Santa Catarina, perdendo somente para a ponte Ercílio Luz de Florianópolis. Em 2007, em pesquisa realizada pelo setor de marketing do museu, foi eleito o ponto turístico de maior relevância na cidade de Caçador. No pavimento térreo, abriga quatro núcleos de exposição de longa duração, sendo eles Sala Cultura Indígena, a Sala Ferrovia do Contestado, a Sala Guerra do Contestado e a Sala Povoamento e Colonização. O trabalho de várias pessoas para a preservação da história de Caçador e região,
o Museu do Contestado é um marco de cidadania e respeito ao passado de sua comunidade. Hoje, amanhã e com a sua ajuda, para sempre. Chegado na cidade santa do Taquarussu.